Vídeo novo se iniciando. Chola, foca. O que que eu vou fazer aqui, pai? Vai pintar alguma coisa? Vou pintar, segura aí, pai. Música, hein, pai? Chola? Por quê? Porque vocês são cholas. Tá, mas... Tô pichando sua casa aí, ó. Vai botar a seta agora? É, a setinha, né? Pesado ou não tá? Mano... Nada, chola. O Beto vai olhar e vai ficar como, velho? Que eu chamo ele de chola? Ele vai querer te matar. Não é nada. Então é isso, galera. Vídeo novo se iniciando. Toguro pichando a casa dele. Tem like. Paixão Tchola, é só descer então. É. Partiu. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada. Cheguei com minha regata na balada. Vai a brisa. Olha o que escreveram na sua casa, Beto. Aonde? Olha lá. Olha o que escreveram na sua casa, Beto. Quem foi os loucos? Olha lá, velho, na sua casa. Vê mesmo. Vê mesmo. Filha da puta. Falta uma seta. Quê? Tchola, velho. Pra te achar. Escuro. Gostou? Pra te achar, velho. No ZT. No ZT? Galera, seguinte, eu tô aqui no Andinho, né? Nosso mecânico aí da Hornet. E ele fez várias mudanças na minha Hornet, pintou e tal. E eu não dei. Eu só fiz a divulgação pra ele, né? E eu ganhei dois capacetes da Axis, né? Vou pegar aqui pra vocês verem. E vou dar um de presente pra ele, mano. Que nem eu falo, mano. Tem uma energia boa, tá com nós. Mano, tá com nós realmente. Então eu só tenho uma cabeça. Ganhei dois capacetes. Vamos ver se ele curte aí, né, mano? Vou bater aqui, vamos ver se ele tá aí. Ó, capacetinho da Axis aí, ó. Vamos ver se ele vai curtir, né? Falar que eu tenho um presente pra ele. Bora, pai! Quem é? É Toguro, pai. Ei, pai, tá fechado aí e já? Aí? Beleza? Que horas são aí? Ah, agora é umas 7 e pouco já, né? 7 e pouco, pensei que tava trabalhando. Nada, já parei. Ô, já. Trouxe um presente pra você aí, pai. Ah, é? Já ganhou presente já? Já ganhei alguns já. Vamos ver aí se você gosta, pai. Capacete aí. Opa! Aí sim, hein? Entra aí. Entra aí, pai. Entra aí. Tava precisando, hein? Tava nada. Vai andar na pista aí? Será que entra? Sorrisão na cara de quem vai ganhar. Da hora, né? Olha lá. Aí sim. Tá sem a viseira porque tem duas aqui, ó. Uma transparente. Que vem nele e a preta fumê. Tem que ver se entra isso aí, né? Cabeça de nordestino aí, pai. Eu peguei no meu número, mano. Ficou justo, entrou. Certinho, ó. Certinho, pai. E vem duas viseiras aí, ó. Uma preta, uma fosquinha aí e uma branca. Você merece, pai. Valeu, tudo isso aí, mano. Pra nós pegar a moto preta. Nada ainda, pai? Tá difícil ainda ali. Ainda não, eu tava mexendo, eu tava fazendo umas pinturas hoje aí, só que eu tive que sair aí, ó. Correria aí, ó. O cara tá dando talento, mano. Chegou alguma moto. E a molecada, tá vindo aí? Tá vindo. O pessoal tá vindo pegar aí a coqueteleira, ingresso do Superbike. Mas vem trocando aí o... Vem, o pessoal tá vindo trocar o óleo. É o começo, né? Difícil conquistar cliente, né, velho? É difícil. Pelo menos a galera já tem um mecânico próprio, né? A galera fica meio com medo que... Então tem que agradar os caras aí, né? Isso aqui, pai. Que porra é essa? É um motor, é uma PCX. Os caras deixou ferver, ferrou o cabeçote. E aí, tem que trocar outro cabeçote. Outro cabeçote aí. Não, não é caro essas peças em mim, não. Barato. Aí, ó. Isso aí é da moto nossa? Tá pintando? O louro ali tá não. Aqui, ó, já tá. Precisa lixar e polir agora, já tá pintado frontal. Aí você faz tudo isso aí. Faço. Tem as outras, tá vendo? Eu tava fazendo essas aqui, ó. Deu problema também na pintura, tive que fazer de novo. Caralho, é do mais Red Mill essa daqui, aquela ali, as rabetinhas do. E você faz tudo em casa aqui? BMW, tudo em casa. Aqui é mó bagunça, eu não mostro aqui que eu não tenho muito espaço.
Mas fica tudo lá no fundo aqui, ó. Lá no canto, lá tá matando outras motos. Essa 1800 aí tá... Essa aqui é uma 650. 650, isso aí. Traz as Red 1000 ali. Lá no fundo tá a minha. Tem que mudar, hein, pai? Fazer um galpãozão logo mesmo. Tem. Lá no fundo fica só as puxudas guardadas. É isso aí, galera. Então tamo junto. Espero que você goste do presente, aí, pra porra, da hora, mano. Obrigado mesmo. É nóis, tamo junto. Terça-feira, meio dia e meio. Tamo iniciando o treino de peito. Tamo iniciando por supino inclinado, fazendo 20 repetições, 4 séries inclinado. Você não evolui peito, porque você não acaba variando seus exercícios. Você faz supino reto o ano todo, supino reto de 8 a 12. Não, cada mês, mano, até cada semana, cada treino, eu faço uma variação só de peito, mano. É o único exercício, o único músculo que eu gosto de treinar pra caralho. Pode ser isso porque eu tenho o peito evoluído, mas é um... Ah, tô bem louco já, velho. Então é isso, iniciei o treinamento por 4 de 20 no supino inclinado. Vamos pro segundo exercício. Treino de peito. Daqui a pouco eu vejo minha moto. Pensei que era minha moto, né, mano? Daqui a pouco o xijotão aí gritando. Pai, tu chegou tudo mundo, né, mano? Dá pra ligar em nós aí? Isso aí é o famoso escapamento Atala, ó. Vamos ver se muda alguma coisa do nosso aí, galera. Pô, por que você não fez com a Atala, a Atala do tiozão, bababá? Vamos ver. Forte. XJotão, que ano que é? 2013. 2013 aí, Fábio. Você quer trocar na Hornet? Porra, tá no... Qual que vocês preferem, Fábio? Sem maldade. Hornetão, escapamento de quebrada. Fizemos lá no Ruidão. Moto all black. XJotão cinza. Original, só escapamento. O que vocês acham? Agora vamos ligar a nossa, né, pai? Você ouviu do barulho do nosso? Segura, ó. Você vai sentir a pressão logo no... Liga lá aí, vamos ver a pressão dela ligada. Ó, Félix, a pressão dela ligada. Na sua. Barulho em ponto morto. Vê se faz barulho em ponto morto. Ponto morto, pai. Cadê o escapamento? Tá aqui desse lado. Não, tá desse lado aí, né? XJ, hein? Sei não, hein? Ó. Você tem ideia? Fica ali, vamos ver se ele aguenta. Fica aqui. Tá aquecida nela, né, pai? Farolzinho branco, Felas, ó. Sou fã da motoca. Vamos só ver a reação dele. Não, mas realmente tem um barulho alto, mas não chega perto. Ela quer incomodar os vizinhos mesmo, pai. Segundo exercício, galera. Não saindo da linha do inclinado, né? Estamos fazendo um incliner chest press. Uma máquina que acaba pegando uma angulação diferente. Mas ele é denominado um supino. Supino não, uma máquina de peitoral inclinado, né? Supino na máquina. Segundo exercício, na mesma metodologia. 4 de 20. Não muito peso, mas uma intensidade diferente. 4 repetições de 20, 80 repetições é o total. Precisa de mais de perto, pai, pra ver o peitoral. Galera, esse é um treino diferente, né? Treino com intensidade diferente. Estamos fazendo essa aqui, eu vou fazer 30 repetições. Pode ver que a carga não é uma carga pesada, mas no finalzinho acaba dando aquela queimada, né? Aquela famosa desgastada, né? Dando fibras. Então, metodologia diferente. Muitas vezes você não evolui, não é por causa da dieta, não é por causa que o anabol é ruim, suplemento não tem.
Mas é porque você faz o mesmo treino o ano todo, a vida toda. Então, cada treino, galera, eu treino. É um estímulo diferente do nosso peitoral, né? Mas não é porque meu treino tá bom que eu vou jogar fora minha dieta, os meus recursos, né? Cada dia que passa, meu canal vai crescendo mais e mais, minha responsabilidade vai aumentando mais e mais, as empresas me cobram mais, tô viajando toda semana, cada viagem é uma dieta quebrada, cada viagem é algo diferente que acontece, e isso foge um pouquinho do que é ter um shape legal, do que é ser um atleta de palco. Então, com o projeto aí, a Growth, o Rude Boy, o angolano e o Alex dos Anjos pra eu competir, né? Não sei se eu aceito esse desafio. Não sei se eu paro minha vida e vivo 4 meses ou 1 ano pra subir no palco. É uma balança, né? Eu tô falando particularidade da minha vida. Se outras pessoas conseguem manter o shape, trabalhar, estudar, faculdade, isso e aquilo. Tô querendo voltar pro inglês, isso e aquilo. Tô querendo, que nem agora, o Alex dos Anjos vai pro Canadá. Fui convidado pela Growth pra ir. A galera fala, pô, você tá endividado, vai viajar, galera? É a Growth, eu sou isento de tudo. Viagem, comida, hotel, Uber. Então vai ser uma viagem paga pela Growth. Eu tô vendo se eu aceito ou não, porque eu tenho já eventos junho e julho pra acontecer, né? Então, vamos ver o que acontece. Treino na Academia Cisper aí. Treino rende mais, treino na tarde, velho. Bora pra cima. Galera, a laje batendo aí, ó. Pega a visão. Cê é louco, mano. Até aqui tá pago, Felso. Até essa laje aí, a galera batendo. O roxinho tá como, mano? Pode dessa chuva aí, né? E aí, galera? Primeira parte da obra aí tá paga, que é até a laje, né? Até aqui tá pago, né, pai? Pai, esse aqui tá caindo agora, vai ter que pagar. Pai, quanto? Pera aí, não vou te assustar não, daqui a pouco vai dar a nota lá. Não, sai daqui, pai. Daqui a pouco chega a nota, ó. Do que? De longe, de longe, de longe. Daqui a pouquinho chega a nota. 2.300, isso aí é do que? Desse caminhãozinho que tá descarregando aqui, ó. Mas essa, essa mijada aí, ó. Essa mijada aí. Foi 5 pau. Esse não tá pago? Tá, ainda não. Pô, como é que eu vou pagar essa porra? Acabei. Tem uma notícia pra vocês, não sei se vocês viram no Insta aí, né? O golzinho, o Corolla quer ser vendido pra pagar essa laje aí, né? Esse processo todo. Curtir aí a laje aí, vai ter churrasco pra hoje? Ah, churrasqueira lá, pai. Tá lá já, acionada? Daqui a pouco já tá subindo churrasco aí, ó. Vai ter churrasco aí, ó, tá? Não, mostra aí a churrasqueira de obra, como é que é. Thiago queria trazer. Pô, mas essa linguiça aqui engorda, Zé. Essa aqui não, mata. Essa, não, essa não, essa é pit. Quem falou? Ah, o vendedor falou aí. Vendedor falou, caralho, isso aqui deve entrar na veia. Aí tem frango, pelo menos aí, pai. Aí, ó, carta de frango, pai. Entrar na veia igual o Enedeiro. E onde bateu pra treino aí? Tinha nego ali que queria pular da laje, cadê ele? Cadê? Pai? Esse deitou. Mas e a marmiteira, serviu? Você viu? Morreu. Maravilha. Cadê o espetinho? Não, tio, joga direto. Obra finalizada, né? É, batemos laje hoje. Então finalizou a obra aí, né? Mas ela tá faltando ordem aí, ó. Essa é a obra terminada, a primeira parte, né? Até aqui a gente desenrolou. Daqui pra frente, vamos ver o que a gente vai desenrolar. Canidia colou na quebrada, né? Tem que fazer um canal de moto. E aí, pai, colou na quebrada pra ver aí? Vai empinar o pipa com a gente? Lógico, mano. Só chegar com a de pipa aí, vai tomar ré, hein? Vai colar, vamos só ver. Só na lata, hein? Vai ficar da mansão lá. Mas outra fica aí. Lá da outra mansão e tem outra aqui, ó. Mas a visão daqui é fenomenal pra empinar o pipa. Só não pode cair, tem que colocar umas paradas. Não, vai colocar umas paradas. Vai ser específica pra pipa aí, pô. Vai dar pra você não aí, Toguro. Você é louco. Ele chegou na XJ ali tirando de gira, os caras falaram, ih, mano, nunca vai ser Hornet, velho. Nunca será Hornet. Olha lá, colou o tijotão. Aí. Obra terminada, primeira. É doido. Primeira parte aí. Rapaziada, tá com. Puta, o cara tá virando mesmo meu uísque, viado. Era o uísque do Derrota, Derrota não quis beber. Tomei lá do Bin Laden um dia no show dele lá. O contratante deu uma bebida e falou: vou abrir no dia na ocasião boa. É do bom? Claro que é do bom, pai. Tá... Aí, tio. A porta aí, doido. Papoca! Ih, esses pedreiros aí tá meio ruim, pai. Não parece nem que trabalha em obra, pô. Ainda bem que hoje não tem mais laje pra subir, né? É no gole, hein?
sobe, sobe que é pra ver tá indo. É seu pai, aquele cara ali? É, meu pai. O cara tá no olho que pegou. Que exemplo, hein? Que exemplo. Bora. Vai descer, o filho tem que descer. Tem que descer, vai pai. Chegar em mim, vai chegar em mim. Esse aí é bom, esse aí. Vem, pai. Ah, que é bom, pai. Pega um Red Bull pros meninos lá, pô. Vai buscar, já vai buscar, já vai buscar. É isso aí, galera. Acho que vou finalizar o vídeo aqui. Essa é a obra mais falada aí, né, das redes sociais atualmente, pelo fato que não deu certo, né? Não sei o que eu vou fazer. Inclusive, não sei se vocês viram, né, bater no meu Instagram. Meu carro foi batido. Emprestei para um amigo, ele bateu o carro. Bateu mais dois carros. Não fui eu que bati o carro. Minha família inteira que mora aqui, né, minha prima, meu primo, o médio e o câmera, né, falaram para não emprestar o carro. E eu, como, pô, eu empresto, tá nem aí, confio nas pessoas, né, mas eu sempre, e acabou batendo o carro, o carro que eu ia trocar em tijolo, sei lá, o engenheiro falou que tu consegue fazer isso aí, né, e agora tamo aí. Não sei se eu paro a obra, se eu vendo a Z4, vendo a Hornet, o Gol e o Celta não vendo, né, então a rapaziada tá indo isso comemorando a obra, né, comemorando a laje. E vamos ver o que vai ser daqui pra frente. Já vou postar o vídeo pra vocês atualizado aí, né? Do carro que foi batido. Fala, pai. Só de boa? Tamo aí. Paulozão, parceiro nosso da quebrada aí que tá gravando. Treina. E aí, pai, o próximo passo agora? Vim no banco, pegar dinheiro emprestado? Pai, procurar uns avalistas, né, mano? Tem ninguém que. Mais ninguém, só o canal que acredita em você. Não, tem vários aí, mas eu não queria ver lá, né? Eu ia apostar ainda no canal, né? Porra, mano, não sei não, acho que... Chama o cara da linguiça aí patrocinar. Será que o Frigobis patrocina aí? Sei lá, vamos ver, né? E o cara lá do iogurte lá da quadra? Frutado também, vamos ver, correr atrás. Agora vamos correr atrás de patrocínio aí, fellas. Frango consegue ir com os caras. Frango, né? Água já tem também. Vamos ver, fellas, vamos aí, vamos ver. Tamo junto, fideliza.